I learned from that. But can I tell you something about the end of the story? Here
Deus que você está no chão. Porque saiu o vinho na capa de Maria. E a Maria tem a Maria de trás. O vizinho é meu, é meu pai, meu filho. E a nossa, porque a pele é só do meu raio, né? Uacha! Que perto vai ter uma marcha! Thank you.